Olá pessoal, aqui é Daniel César, seu consultor especialista em convênios médicos. E hoje estamos aqui em mais um vídeo do canal da Compare Plano de Saúde, a corretora mais bem avaliada do Google, para falar sobre os planos da Golden Cross Empresarial aqui em São Paulo. Ó, fica ligado que tem novidade por aí. Mas antes de começarmos de fato, saiba que valorizamos o seu tempo. Então, se quiser resolver de forma mais rápida e antecipada a sua solicitação, pause agora esse vídeo e entre em contato com a nossa equipe através do nosso site ou WhatsApp para uma resposta rápida, beleza? Feito isso, vamos ao que interessa. Ah, e se ainda não se inscreveu no nosso canal, já deixa também aquele like, se inscreve para não perder nenhuma dica valiosa. Vamos começar com a abrangência, categorias e acomodações da Golden Cross em São Paulo. A Golden Cross possui as categorias Essencial 100 e 200 e Especial 100 e 200, todas de atendimento em todo o território nacional e disponíveis na acomodação apartamento, que dá direito a um acompanhante 24 horas e quarto individual, e enfermaria, a qual o quarto é dividido com até duas pessoas. Rede credenciada da Golden Cross em São Paulo. Aqui vamos falar de uma rede bem ampla de hospitais. Eu vou citar apenas os destaques, como por exemplo o Alemão Oswaldo Cruz, o Hospital Santa Joana, Rede D'Or São Luís, Hospital Lefort, Hospital H-Cor. Ah, tem também o Promatre Paulista e destaque para a rede de laboratórios Delboni, Lavoisier, CDB, entre outros. E claro, se surgir aquela dúvida, você já sabe. Digita aí, Compare Plano de Saúde mais o tema da dúvida, que você vai encontrar tudo em nosso site ou aqui no nosso canal. Coberturas e carências da Golden Cross. Bom, a Golden Cross possui todas as coberturas, de acordo com o rol da ANS. E sobre as carências, elas seguem o padrão, com uma redução para quem já possui plano ativo há mais de 6 meses, que sejam compatíveis com o seu. E agora, a parte que todo mundo queria saber, os valores da Golden Cross Saúde. Bom, os planos da Golden Cross estão a partir de R$ 302,64 na categoria Essencial 100 Enfermaria, para uma faixa etária de 0 a 18 anos e com coparticipação total. Na tabela de coparticipação em terapias, os valores estão a partir de R$ 186,43, nas mesmas condições anteriores. Ah, e se quer um preço personalizado, chama agora um dos nossos consultores. Benefícios da Golden Cross. Bom, começamos com Golden Tal, plano odontológico. É isso mesmo, Golden Tal é um produto dinâmico, que oferece, além de consultas, uma ampla e qualificada rede credenciada e diversas coberturas, incluindo por 9 meses gratuito. Após esse período, R$ 21,00 por vida. Tem também o Alô Doutor, aconselhamento médico por telefone, por meio de uma equipe de médicos multidisciplinar. Os clientes Golden Cross têm orientações seguras e conscientes, quando mais precisam. O atendimento, claro, funciona por 24 horas. Tem também o GoldMed, atendimento médico domiciliar e pré-hospitalar 24 horas de urgência e emergência, com remoções através de UTIs móveis sempre que for necessário. Ah, esse serviço é gratuito por 6 meses. E após esse período, apenas R$ 9,50 por vida. É bom demais, né? Tem também ainda reembolsos e diversos outros benefícios. Quer saber quais são todos eles? Fale com a nossa equipe. E a novidade está no formato de contratação da Golden Cross para 2024, pois agora ela só trabalha com planos com coparticipação em 2 modelos diferentes. A coparticipação total, que é cobrada para todos os procedimentos, e a coparticipação apenas para terapias. Fale com o nosso time e veja qual tabela se encaixa melhor o perfil da sua empresa. E é claro, eu não podia deixar de lembrar que contratando seu plano da Golden Cross com a Compare, você ganha um clube de benefícios exclusivos, com descontos e cashbacks na primeira mensalidade, equipe de back-office para gestão da sua policy. Para ativar é bem simples, é só escrever quero Golden Cross com a Compare, entre em contato com o nosso time e faça sua cotação 100% online. E aí, curtiu o nosso vídeo? Então deixa suas dúvidas ou sugestões aqui nos comentários. Deixa aquele like também e segue a gente no Instagram, aqui também no YouTube, é claro. Se estiver buscando uma cotação personalizada, já sabe que estamos aqui para te ajudar na escolha perfeita do plano Golden Cross para sua empresa. Eu vou deixando com você agora o meu forte abraço, ansioso para encontrá-lo no próximo vídeo. E lembre-se, compare plano de saúde, compare, contrate e economize para sempre. Planos de saúde. Valeu!